Salve galera, beleza? Hawk e Minari, estamos aqui para mais um capítulo da série do início ao fim. Galera, no capítulo de hoje vamos fazer aqui a caverna de lava, né? A Lava Cave. E galera, aqui dentro tem um artefato do Massivo, tá? Então vamos atrás dele, tentar pegar aí com o nosso Tila, beleza? Facilitou bastante o uso de Pokébola hoje em dia, né? Porque antigamente não tinha essa parada aqui não. Tinha aqui de lobinho aqui. E morrer, morrer, morrer. E morrer. Beleza, acho que aqui já dá pra jogar ele já ou não? Não sei, acho que dá sim. Porque aqui estamos de guile, né? Que não vamos passar muito frio, porque é caverna de lava, então tá safe. Beleza. Sabe, a guile é a roupa, a melhor roupa que tem. Eita, susto essa Megalana. Nossa, fez um barulho muito louco aqui, parecia o barulho da Brugmother, você escutou? Que fez esse barulho? Não vi. Será que eu tô doido, tô ouvindo coisa? Eu acho que tá. Estranho, estranho. Cuidado com a raiz, hein? Sim. De vez em quando dá uns pulinhos. Eu não sei se tem um ângulo certo que, tipo, se o morcego te bater, você pega raiva. Ou é acertando seu bicho mesmo. Deixa eu aumentar um pouco o gama aqui que eu não tô enxergando nada. Ou só de se acertar seu bicho mesmo, o negócio já pode dar raiva. Eu nunca entendi direito o morcego, como é que ele faz pra transmitir. Beleza. Tá, por enquanto aqui eu posso só andar de boa. Você, né? Eu Que fui isso, é uma aranha, atacada por galera? centenas de aranhas essa Nossa, ela é da semana. parede, essa aranha, velho. Eu não sei por que As duas. eles Foi botam uma. uns respaldos Foi duas. dentro da parede, né? Tipo, tem uns paredes assim que é falsa. Ela não existe de verdade. Beleza. Aqui, deixa eu ver. Tem que pular ou será que dá pra passar andando? Você, vou te dizer porque é falsa, não é a parede. Sabe Dá por um que é pulinho só de falsa? boa aqui. É a ideia de ter um jogo sem bug. Né? Então, é que tem canto que eles, tipo, faz uma. Opa, melhor pelo lado ali, né? Eu pensei que ele passava aqui, mas não passa, não. Volta, volta. Ai, você tá me empolgando. Sempre tem uma aranha nas costas, Sim, sempre me pega na teia. né? Aqui, Ai, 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 ai. ó. Eu vou catar uns morceguinhos desses. Será que dá pra gente pegar uns morceguinhos desses? Aí, chegaram em mim. Oh, o Tila tá com as garras não tá afiada não, hein, velho. Nem reclama que a primeira Assim, clipe ó. que a gente fez foi com o Tila 15. Peguei, peguei, peguei. É muito da hora fazer isso. Né? É, quem não sabe, galera, tipo, quem não conhece pelo menos o Tila, se você pendura na parede, ele não só fica escalando as coisas, mas ele tem que estar naquela posição das patinhas aqui, assim, ó. Oh, mas gruda, bicho. Ele não quer grudar, não. É, deixa, nessa parede ele não quer. Tá, vamos pular pra lá. Beleza. Aqui acho que dá pra passar só no sprint. Além que vocês tomaram a teia de aranha ali, acho que sprint não passava não, hein? Perigoso tomar a teia de aranha na hora do pulo. Passar muito morcego. Não pegamos raiva ainda por sorte. Sim. Ó, mais um Ajuda, que tipo, caiu eu percebi da. quando você tomar tipo um hit na armadura, sei lá, tipo, a topadora quebra a sua armadura, alguma coisa assim, parece que toma Nossa, a aranha conseguiu mais raiva. pular, cara. Sempre tem uma nas costas, né? Tá vendo? Eu acho que é programado, isso não é possível. Beleza. Drop bolt? Não. Não, foi uma selinha de pack. Nem sei se eu vou ter esse bicho. Mas vamos. Tem um Beleza. paquinho. É, packzinho é bonitinho tudo, mas não faz muita coisa, né? Antigamente fazia, né? Nem. Só. É, se, além que se a pessoa fizer um super pack, né? Toma tudo na Daí dá pra dar umas cabeçada. coisas. Tipo, eu menos pesava pra caramba o cavalo. E eu usei pra caramba o último que eu domei. O último que eu domei não, né? O último que eu domei foi aqui, mas o. Nessas séries lá e tal, o cavalinho é muito bom pra domar as coisas. E ó, que ele tinha um melee horrível, eu pensava que ele tava arrasando, né? Beleza. Deixa eu pegar esse aqui rapidão, porque eu sei que tem um escorpião aqui, né? Notinha, notinha. Pegar a notinha, né? O XP tá mó bom, cara. A notinha vai ficar melhor ainda. Pegar a notinha aqui. Tem mais uma aqui, tá? Costumamente nesse caminho que eu faço, não. Acho que a gente deu um caminho a mais. Tipo, daqui a gente poderia ter pulado ali de Viu que tem cima, né? outra nota aqui? Vamos voltar. Hã? Do lado. Agora são duas aqui, né? Deixa eu pegar outra. Atrás dessa parede. Aí. Nossa, ele deu uma flicadinha que eu quase fui, hein? Essa aqui embaixo, galera, deixa eu também falar uma coisa pra vocês. Caso vocês caiam na lava, ela não dá hit kill. Ela vai dando mais ou menos 50 de dano por segundo. Então, se eu tenho 340 de vida ali, eu vou durar o quê? Uns 6 segundos? É isso? Acho que é isso.
É, porque eu teria que ter 350, 360 pra durar um segundo a mais. Então você tem uma chance ali de tentar pular com seu bicho. Você não pode apavorar, você tem que ser frio e calculista. Então por isso que, tipo assim, a vida é bem importante. Porque, tipo assim, a vida é bem importante no Ark por alguns motivos, né? Primeiro que você cair na lava, você tem alguns segundos. Ah, velho, peguei o Ih, bagulho, peguei. raiva. Não sei se foi você que pegou a pauta pra mim ou eu que peguei. Nós pegamos ao mesmo Tá. tempo, Aí porque tem que separar, tem que separar. eu ouvi o barulhinho ao mesmo tempo. Sim. Vamos separar aqui. Agora é ter que separar por quê? Porque um fica passando pro outro infinito e nunca passa. Tipo, ela nunca sai se acontece isso. Então a melhor estratégia é você se separar e tancar o dano, né? Não tem muito o que fazer. Pega as toxinas de Megalene aqui, que é importante também fazer o boss. Bem, como eu estava dizendo, por que a vida é importante? Primeiro, tem uma poção chamada Enduro. E ela cura 1,2% da sua vida por segundo. Então, se você tem mais vida, ela vai curar mais vida. Então, tipo, ah, se você tem 100 de vida, ela vai curar 1,2 de vida. Se tem 1.000 de vida, ela já vai curar, que é 10 de vida, entendeu? Falco, presta atenção. Oi? Foram matadas duas megalanias. Se tiver toxina no inventário, já guarda. Eu guardei, guardei. Duas megalanas, né? Só vi uma. Eu tomei peguei uma. Duas Ué? megalanias. Não deve ter matado duas megalanas, Matou. Se né? E... você tá com uma e eu tô com uma, matou duas megalanias. Sim. Não, duas que eu digo, né? Então, são quatro. Se você tá com duas toxinas e uma megalania dá duas Sim, toxinas. sim. Até nem escorpiãozinho morre na hora. Ele vai tomando dano. 50 e 50, tá vendo? Aí seu bicho demora muito mais tempo pra morrer, né? 6 segundos, e aí? Sim. Outra coisa também nessa caverna que você tem que tomar cuidado, essas lateralzinhas aqui é meio que falso. Elas são tudo tipo uma pontinha para você não conseguir passar. Então caso você caia aqui, você meio que fica preso ali. Aqui já acabou. Agora se a gente tomar outra em seguida assim, sem ter pelo menos metade da vida, a gente morre. A minha tá bem menos tentada. Então, é Ó, importante a areia gente curar cozinhando ali. de boa aqui. Tá, vamos pegar aqui o dropzão. Da passiva aqui pro meu não sei Artefato. que nem um doido. É, ó, artefato do amorfo, né? Que é massivo em inglês, na verdade. Artefato do amorfo. Que beleza. Esse aqui, se não me engano, ele demora um tempinho pra voltar, né? Tem um esqueminha que às vezes a galera faz de deslogar, que ele parece que ele insta-respawn. Mas não vou fazer isso não. Eu não vou fazer isso não. Tem um brilho esquisito ali, será que tem um artefato vermelho ali pro lado? Sabe onde que tá meio avermelhado? Ou é só por causa da lava mesmo? Que o drop vermelho também faz uma aura parecida. Ó, na hora de falar artefato, você falou drop. Agora, quando Ah, você tô fala invertendo tudo, eu artefato, tô drop. invertendo tudo. Ali, ó, respawn, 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 pega lá. Eita, só pra ter que pular na lava de Tem novo. uns que é tipo insta, né? Você tipo tira o negócio e lá, ó. Mas esse aí. Esse aqui não é muito insta, não. O tiro é bem tranquilo os pulos dele. Ainda mais porque Sim. você pode frear no ar, e isso é muito bom. Tipo É o assim. bicho que você vem com certeza que você vai Tô conseguir. segurando pra frente aqui. Eu pulo. Na hora que eu vejo que eu passei, eu seguro S, ó. Eu freio. Tipo, ele consegue frear no ar, tá ligado? Ele Bem realmente fazer isso. desativa as leis ali da física. Mas ele consegue frear no ar. Então isso é bem interessante porque você pode controlar seu pulo. Você não precisa falar assim, ah, se eu tenho que dar um pulinho aqui pra estar certinho, não. Você pula o mais forte possível e depois freia o bicho. É o esquema dele. Por isso que ele é muito bom fazer cave, velho. Tipo, além dele ser forte, ter muita vida, ele ainda consegue ter um bom pulo aí. E mudar Pular as coisas e caso precise, parar onde né? você quiser, né? Ó, pulei, freio aqui, ó. Freou, tá vendo? Ele vai tipo. Não é insta o freio, né? Mas ele vai dar uma boa freada no ar. Beleza, agora é só passar aqui. Às vezes dá medo de bater a cabeça nesses lugares e cair pra baixo. Porque isso aqui, ó, se você perceber, ele tem uma angulação pra você pular e te jogar pro lado. É a chance de você cair lá embaixo. Só que acho que ali é meio que. Deixa eu ver. Não, ali cai na lava mesmo. Se cair pra direita aqui, realmente. Você cai na lava. Acho que esse aqui é o pulo mais perigoso que tem, né? Pra descer não, mas pra subir ele é um pouco perigoso sim. Beleza, mas tá bem safe aqui, tá bem safe. Olha esses negocinhos aqui. Me travando. Trava, buga. Sim. Mas eu boto em Nossa. primeira pessoa que tem uns que não dá pra enxergar o pulo. Beleza, ali não quero brigar com aquele monte de bicho ali não. A menos que tenha um drop ali. Será que a gente mata ali pra ver se tem um dropzinho? A minha vida já recuperei, então eu consigo tankar mais um negócio. Vai que tem uma megalanazinha ali pra gente pegar uma toxina. Vamos brigar aqui? Além do Meu XP, acho que vai Deus. ser bom, hein? Tem cara de XP bom, hein, meu Deus. Se eu Muito bicho. pegar raiva, tô morto. Eu já curei o suficiente pra tankar mais uma. Eu fui gastando carne conforme minha fome foi caindo. Mas a minha quase zerou A aquela carne, hora. galera, cura, mas lembra disso que sua fome tem que estar baixa, né? Se sua fome não estiver baixa, não, nem aparece a animação ali de uma garrafinha com
uma setinha pra cima. Se não aparecer, você já sabe que você não tá curando. Então, não... tem gente que fica spamando 50 carne pensando que tá curando. Ih, peguei a raiva. Não, chega perto, não chega perto. Não peguei. Sai de perto. Mas vaza. Tô com feia. Tá, acho que não foi uma boa ideia. Vai descendo aí, vê se tem alguma coisa aí pra baixo, algum draco. Eu vou seguindo mais afastado. Pô, a raiva me seguiu nessa aqui, hein? Caraca, velho. Tem alguma coisa pra ir? Não, mas tem bastante caminho ainda. Ah, sim. Aqui também são dois caminhos pra chegar lá. Nossa, eu quase caí por causa das aranhas. Acumulou um monte de aranha em cima. Nossa, que cantinho traiçoeiro aqui, né? Muito traiçoeiro. A pessoa vai a milhão aqui pulando, não. Só vai. Ah, vai cair no mesmo lugar, vai cair no, do outro lado onde eu queria ir. Só vamos voltar. Mas deve ter algum drop que spawna aqui. Tipo, aqui por baixo, assim. Tá. Vai estar tua raiva. Tá em 28 segundos. Calma. Minha vida tá em 20 segundos. Não, brincadeira, acho que vai tancar assim. Meu Deus, gente, como é ruim de virar aqui. Dá atenção de cair nesse buraco. Ele não pode sprintar de jeito nenhum, porque se tomar um sank ali. Aí, tchau, morceguinho, não quero nem saber de vocês. Você vai me dar raiva duas vezes. Vou fora, vazei. Agora é só andar aqui, porque não tem mais muito segredo. Nossa, eu precisei. Cuidado que eu tô entalado aqui. Acho que nós nem pegamos desse caminho. Ó, passou agora e eu tô quase morto. Como eu disse, eu ia ficar no toco da vida, que é um pouquinho mais a metade da minha. Tá gerando o quê? Uns 150, 160 de vida. A raiva. Então tá bem tranquilo aí de tancar ela. Tá bem tranquilo, só tô com a perna quebrada. Sim. Por isso que é importante pra vida, tipo... Tem gente que não upa, não tanca. Uma raiva, tá ligado? Então não adianta muito. Mas é isso aí, galerinha. Conseguimos aí nosso artefato do Amorfo. E se curtiu esse vídeo, deixa aquele like, compartilha o vídeo, se inscreva no canal. Passa no canal da Gabi lá que também tem muito vídeo. E é isso aí. Valeu, falou e fui!